Fala aí, galera amada do meu coração! Hoje eu vim te ensinar a padronizar os seus bolos na hora de finalizar com aquelas bolinhas. Desde as bolinhas maiores ou até microbolinhas, tem que ficar tudo em um padrão do mesmo tamanho. E é muito simples, galera. Muito simples até demais da conta. Sem você precisar gastar com moldes de silicone, que são aquelas correntinhas, é claro, é muito mais prático. Mas se você não tiver os moldes de silicone, eu vim te dar essa dica bem rápido. Vem pra dica comigo, vamos nessa. Em primeiro instante, você tem que sovar bem a sua pasta americana ou massa elástica ou massa de flores, qualquer tipo de pasta, ela deverá ser bem sovada antes mesmo de você começar a trabalhar. Agora, o grande lance dessa dica é você sempre abrir a pasta americana no mesmo nível e espessura para que as suas bolinhas saiam sempre do mesmo tamanho, padronizadamente. E na hora de aplicar o pó dourado, ou pó prata, ou pó nacarado, tem que lubrificar as suas mãos com um pouquinho de gordura hidrogenada, sacolejar bem e guardar, se você não for usar de imediato, em sacos de celofane e depois é só utilizar. Agora, é bem bacana, gente, essa dica, porque vai ficar tudo muito no padrão e o seu cliente vai amar. Eu tenho um bico um pouquinho maior, tá? Eu vou usar o fundo. Aqui eu tenho um bico um pouquinho menor, que eu vou usar o fundo do bico. E se você quiser bolinhas bem pequenininhas, aí você pode usar bico perlé. Aqui eu estou usando um bico perlé de número 10 para poder pegar essa parte de cima e fazer uma bolinha menor. Menor do que essa, seria o perlé número 5 e por aí vai. Se você não tiver bico de confeitar, que eu acho impossível, você também pode usar cortadores, tanto de plástico quanto de ferro. Você pode ver, eu tenho uma carreirinha de bolinhas do mesmo tamanho. Já são micro bolinhas, bem pequenininhas. O processo sempre vai ser o mesmo. Agora eu irei fazer bolinhas especiais, bolinhas douradas e bolinhas nacarada. Eu estou usando aqui, gente, pasta americana, mas você pode usar qualquer outro tipo de pasta, como eu disse no início do vídeo. Bem atenção, há um detalhe muito importante para fazer bolinhas douradas, nacarada, aperolada, enfim. Eu vou pegar um pouquinho de gordura hidrogenada, vou passar nas minhas mãos a gordura e na hora de enrolar, a gordura ela tem que permanecer na superfície dessa bolinha para poder fixar o pó e manter o brilho. Isso é muito importante. A gordura hidrogenada, ela tem que estar sempre na sua mão na hora de você enrolar as bolinhas para poder ficar na superfície da pasta, por toda a volta da pasta, na verdade,
E na hora de você colocar o pó, ele vai fixar melhor para manter o brilho. Aqui eu tenho um pó aperolado. Eu vou colocar um pouquinho desse pó aqui dentro do copo. E vou jogar as nossas bolinhas aqui para poder passar no pó aperolado. Aí, como você pode ver, eu já tenho as nossas bolinhas todas aperoladas. Olha como é que elas ficam bonitas. E você pode fazer, guardar em um saquinho de celofane, fora de geladeira, nada de refrigeração, e usar quando quiser. Com essas outras bolinhas aqui, eu já vou fazê-las douradas. Gostou da nossa dica de hoje? Bem bacana, né? Eu quero mandar um beijo para Zana Silva e o João Vitor Freitas. João Vitor e Zana, um beijo para vocês. Fica por aqui mais uma dica do Alexandre Alarcão. E olha, aproveita, compartilha, favorita, dê o seu joinha, deixa teu comentário aqui embaixo. Um beijo, tchau!